Esse local se desenvolveu de uma forma única no planeta. Essas savanas abrigam a mais diversificada cadeia de espécies do mundo. Aqui, desde as pequenas formigas ao maior animal terrestre, corre perigo de ser devorado. Aqui existem predadores de todos os tamanhos, sendo o mais poderoso o leão. Eles sempre estão preparados para matar e saciar sua fome. A leoa pode comer até 25 quilos de carne por dia. Então, as fêmeas capturam a maior parte das presas de tamanho médio, como gnus, zebras, antílopes e javalis. Mas os machos geralmente capturam as presas realmente grandes, como búfalos e girafas, e, se surgir a oportunidade, até mesmo elefantes. Um leão pode comer 43 quilos por dia. Uma fêmea pode comer mais de 25 quilos. Mas sua ingestão média é de cerca de 8 a 9 quilos por dia. Com toda essa fome, quanto maior a presa, mais comida vai ter à disposição dos felinos. E é por isso que os leões matam um elefante. Um elefante totalmente adulto não é uma presa dos leões, que não vão ter chances de abatê-lo. A não ser que ele esteja doente ou ferido. No entanto, um filhote ou mesmo um jovem elefante pode virar comida de um grupo de leões que estiverem preparados para matá-lo. Isso é raro de acontecer, mas quando ocorre, gera imagens impressionantes dos felinos atacando esse gigante. Quando os leões estão com fome, é melhor não ficar em seu caminho. Ou você poderá virar sua presa e ir parar em seu estômago.